Aqui em Arraial da Ajuda, na casa da Luciene, que é uma fã da Alexandrina. Sim! que achou na rua aí, né? Gritei, Chico! E ela vai me mostrar hoje, o que, que você vai mostrar, Luciene? Fazer um cuscuz. Um cuscuz, mas esse cuscuz é bem diferente. O meu é com banana, né? Com banana. É. E queijo também? E queijo. Então, eu só comi cuscuz com manteiga até hoje. Puro. Puro, é. E aí, com manteiga, depois a gente botava um coco, um leite de coco, qualquer coisa em cima, né? Entendi. Esse pode ter coco e pode ter banana também. Uh-huh. E queijo também. É. Agora, me diga uma coisa. Esse cuscuz que vocês fazem, toda a vida vocês faziam com vitamilho, flocão, que milho? Ou era feito com outra coisa antes? Como eu aprendi com minha sogra, que foi ela que me ensinou, né? Uhum. Foi com flocão. Já era com flocão? Já era com flocão. Mas então você aprendeu tarde, né? Porque já aprendi tarde. Já era mais velha, né? Já era mais velha. Tá, mas você não sabe como é que mãe fazia antes, não? Quando a minha mãe fazia, ela fazia cuscuz de puba. De puba? De puba. Que era da mandioca. Da mandioca. Sim. Só que eu não aprendi a fazer esse cuscuz. Mas já comeu? Já comi, é uma delícia. Mas ela que preparava a puba, ela comprava? Ela preparava a puba era tipo fresca. Sei. Aí ela colocava coco, eu vi ela preparando, mas não aprendi. Não aprendeu o fazer. Formato. Tá. Do cuscuz de puba, mas é muito bom, muito gostoso. E era com mandioca que ela plantava, não é? Que era, plantava na roça do pai dela. Olha que legal. Que era do meu avô. Sua mãe é viva ainda? Não. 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 Tia, alguma tia que podia saber, não? Tia também não tem mais, nem avó, só irmã e irmão. Então eu vou deixar aqui a pergunta das pessoas, pode ir no comentário e falar, quem souber fazer cuscuz de puba... Passa a receita pra nós. Sim, exatamente. Eu fiquei interessado. Eu também. Você também quer saber? Quero saber como Beleza. É que faz o cuscuz de puba. Se a pessoa puder até filmar, fazer um filminho e mandar pra nós, vai ser muito vai legal. Ser bom, vai ser bom. Beleza. Bom, então vamos pra nossa receita? Vamos. Primeira coisa que você já fez, que eu já vi que você deixou meio encaminhado aí. Já, né? Já. O que, que você deixou de molho isso aqui? Deixei de molho no leite. Ah, no leite. No leite. No leite de vaca. Leite de vaca. Então, as pessoas falam que sim, quanto mais tempo ele ficar de molho, ele mais fica mais gostoso, né? É, mais soltinho. Quanto tempo você deixou esse aí? Eu deixei de ontem pra hoje, né? Ah, de ontem pra hoje? É, deixei de ontem. Na geladeira ou pra fora? Eu deixei fora. Deixou fora? Uhum. E ele não estraga, então? Não. Nossa, ele tá de um dia pra outro. De um dia pra outro e não estraga. Olha o cheirinho, tá? Deixa de eu, milho deixa eu mesmo. Cheirar já. Não, tá com cheiro normal, não tem cheiro. Cheiro normal, é. Uhum. Então é o flocão de molho. É o flocão, aí açúcar eu não coloco muito pra não ficar muito doce. Sei. Agora, peraí, quanto de leite você botou aí? Eu coloquei uma xícara de leite. E tem o quanto? É um pacote de meio quilo, não? É meio quilo. Então é meio quilo de flocão, uma xícara de leite. Uma xícara de leite, uma colher de açúcar. Ah, já pôs uma colher de açúcar? Não, vou pôr agora. Vai pôr agora, vai pôr agora. Uma colher de açúcar. Uma colher de açúcar, pra não ficar muito doce, mistura. Aham. Uhum. Né? Você usa flocão ou podia usar os outros? Pode usar quimilho ou vitamilho? Quimilho, vitamilho, pode usar sim. Vai dar na mesma? Se pôr de um dia pro outro... Fica mais ou menos parecido. Fica mais ou menos parecido. Porque parece que o flocão ele é mais soltinho, ele já, é mais né? Soltinho, ele é mais soltinho e acho que ele também é até pré-cozido, né? Ele é mais... É, que nem o povo fala, macio. Mas é macio, é. Verdade. Eu já comi o flocão puro. Quando você come flocão puro, parece que já dá pra comer, assim. Agora, o vitamilho não, parece que tá puro, né? É verdade, é. Verdade. Bom, de um dia pro outro, olha que de interessante. Um eu nunca outro. Vi ninguém falar isso, ah, não. Deixei depois de molho ontem à noite, né? E sal, tu vai por aí? Já pôs uma pitada de sal. Ah, mas você não contou pra mim, né? É, pôs uma pitada... Tu tá parecendo a Alexandrina, filha. Tem que falar o que que tu faz. Eu tô aprendendo com a Alexandrina. Você tá aprendendo errado, filha. Olha. Agora eu vou bater o coco. Vai bater o coco no liquidificador. É. Mas sua mãe ralava, né? Era ralava. Ela tinha um ralador. Ela ralava. Como é que e tirava o leite.
Com o leite do coco, ela molhava a farinha do cuscuz. Ah, com o leite? O flocão. Que ela tirava, é. Uhum. Ela molhava com o leite do coco. Entendi. E depois ela pegava o bagaço e colocava também. E colocava na massa. Olha que legal. É, ele ficava muito bom, viu? E o ralador dela como era? Aquele que rala por dentro, assim? É, eles que faziam, né? Aquele ralo, né? É tipo um pedaço de... Uma chapa furada com prego. Exatamente, é. E passava os pedaços de coco, assim. Passava os pedaços de coco, aí depois ela botava no pano de prato e torcia o leite. E jogava uma aguinha também em cima. Jogava um pouquinho de água. Pra pegar um... É. Olha que legal. É, ela fazia desse jeito. Mas hoje a dona de casa moderna tem um liquidificador e não precisa de nada disso. Hoje tá tudo diferente. Tá tudo diferente. Tá modernizado. Olha, eu tô fazendo força aqui pra não dar palpite, viu? Ele faz cara de... Não, Chico, eu aceito. Você aceita? Eu aceito o palpite. Então tá bom. Eu aceito. Agora eu vou bater o... O coco. Esse aqui é um coco inteiro? É um coco inteiro. Já tá lavado, já lavei. Bastantinho, né? Eu acho que eu não vou colocar esse todo, não. Vou colocar metade, senão vai ficar muito coco. Muito coco, né? É. Então vai ficar coco com cuscuz. Vou aqui buscar meu netinho aqui. Alô, depois você volta aqui que eu quero que você apareça. Vou buscar meu netinho ali rapidinho. Ah tá, pode ir. Pode ficar à vontade. Se ele quiser aparecer também é bom, né? É. E vou bater com um pouco de água, Chico. Ah, água pra ajudar a tirar, né? É. E se acabou a luz? Acabou lá o Chico. Mas você nem colocou um coco, meio coco também, acho que foi até menos, né? Foi. Ou foi meio? Foi até menos. É, até menos, né? É. Bom, mas aí a pessoa coloca quanto ela quiser. É, né? A quantia que a pessoa quiser, coloca. É, gostar muito de coco. Eu acho que eu vou colocar desse jeito aqui, Chico. Você já vai colocar assim direto, já. Né? Beleza. Pode pôr? Pode. É, porque ele já tá umedecido, né? É. Aí mistura. Mistura tudo aqui, ó. Que a massa agora já ficou pronta pra... Já tá boa pra assar. Assar? Você fala assar? Não é cozinhar, não? Né? Você não vai cozinhar isso na costureira? É. Então é cozinhado, né? É cozido. Assar é no forno, né? É, no... Aqui já tá pronto, viu, Chico? Não, mas eu pensei, a vez do seu era diferente, né? Não, mas é assar, a gente fala assar porque... Mas é o nome que vocês usam mesmo. É, a sua mãe falava assar também? Assar. Olha é, que interessante. Assar o cuscuz. E ela assava, não era no cuscuzeiro, era no prato. No prato, com pano. Com pano. Sim. Era, agora não sei, não aprendi a fazer essas coisas no pano. E você vai usar na cuscuzeira então? Vou. Cuscuzeiro. Daquela de alumínio. Daquela ali. Isso, é. De alumínio. A sua mãe não tinha uma de barro? Também? Não, nunca teve. Não, era no prato mesmo. Eu acho tão bonita aquela de barro. Ah, eu também acho bonito. Eu acho bonito demais aquele. Agora aqui eu já vou pôr um pouco, depois corto a banana e coloco outra camada por cima. Ah, tá. A banana fica no meio, então. Fica, é. Agora, a banana, pode ser qualquer banana? Pode ser da prata e pode ser da terra. Vou colocar da prata porque é mais molinha. Tá. Você conhece aquela banana d'água, nanica, não? Conheço. Serve também? Aquela pode pôr também. Pode pôr também. É a gosto, é. A pessoa, eu vou pôr da prata porque ela é molinha e vai cozinhar mais rápido. A prata cozinha mais rápido? Mais rápido, é. Mas aquela da terra é tão doce, né? É doce. É boa demais. Você quer não, dela? Faça com o que você quiser. Pode ser daquela também da terra. Na verdade, pode fazer com qualquer banana, né? Qualquer banana. E aí, quanto tempo que fica aí no... Ah, até ficar pronto? Uma horinha, meia hora, eu acho. Meia hora? É. É. Eu tô brincando porque a Alexandrina fala assim, né? Quanto tempo fica? Ah, até ficar pronto. Aí eu vou dormir, a olho nu. A olho nu. Aqui a massa já tá pronta, eu vou só pegar a banana agora e cortar. Tá bom. E pôr num cuscuzinho. Nossa, eu pensei que era mais rápido, né? Fica uma meia hora então. Você acha que é uma... Uai, eu acho que vai ser mais rápido porque... Como eu deixei a massa de molho... Mas, é, talvez seja mais rápido. Eu acho que vai ser mais rápido pra assar. E aí como é que você sabe na hora que tá pronto? Pelo cheiro? O cheiro. O cheiro, né? É, ele tem um cheiro diferente. Tem. Tem um cheiro diferente. Aqui eu vou pôr a primeira camada aqui. E daí eu vou cortar a banana.
E você não coloca manteiga aí, então? Só depois, na hora de comer? Só depois. Ontem eu coloquei uma colher, né? Aonde? Aqui dentro, na mistura. Tu me falou isso? Aê, Alexandre! Olha só, Alexandre. Então, quando tu botou o leite morno aí, né? É, o leite foi morno. E uma colher de manteiga dissolvida aí? Uma colher de manteiga dissolvida. Uma pitada de sal? É, uma pitada de sal, uma colher de manteiga e uma xícara de leite. Isso. Agora sim a receita tá mais... É, e uma colher de açúcar, né? A colher de açúcar foi hoje, né? Foi hoje. Tá. Deixei pra hoje. É, porque se botasse ontem as formigas já estavam aí, já né? Já tava, tudo atacada já. É. Agora eu vou pegar a banana, Chico. Eu tô vendo que você tá colocando com cuidado aí, precisa, é isso mesmo? Esse pra ficar fofinho, né? Pra ficar fofinho, porque se amassar ele não cozinha bonito. E a massa fica crua. Fica crua? Fica. Ah, quando tá embolotado fica crua. É, aí tem que colocar assim, tipo como se estivesse deixando ela fofinha, uh-huh, pra massa não ficar crua, entendeu? Nossa, essa completa. Entendi. Completa. Com cuidado, né? É. Igual quando a gente tá lidando com clara de ovo batida, né? É, exatamente. Tá. É, exatamente. Banana agora? É, banana. Vou pegar a banana. Vamos lá, vamos lá. Eu vou lá. Aí você mostra a sua, tá, sua casa. Oh, meu, olha quanta casa. Banana bonita, gente. Acho que eu vou pegar essa daqui, tá? A que você quiser, filha. Faça com aquela que você achar mais gostosa. Agora, a gente tava conversando. Essa banana lá em São Paulo, cada uma custa R$3. Aqui, duas dessa. Duas pencas dessa. Duas pencas dessa, R$2. Não. Duas pencas, dois? Duas pencas dessa aqui, duas, ó. Que isso, filha? Tá dois muito barato. R$2 e da prata também R$2. Gente do céu. Acho que eu vou ter que mudar pra cá mesmo, viu? Vem, Chico, Alexandrina, vem. Que me perdoe. Eu vou ter que vir pra cá. Vem, Alexandrina, também. Alexandrina também. E ela fica longe do povo dela, oh, fica não nada. Fica nada. Eita. Alexandrina é agarrada no povo dela. Agarrada, é agarrada na família, é. A família é mais forte do que a terra dela. Verdade. E aí, você vai cortar em rodelinha, não? Como que é? Não, eu vou cortar ela retinha assim. Ah, umas fatinhas, né? Umas tirinhas. É. Vou cortar ela retinha porque redonda ela não fica muito bem, não. Aham. Agora, pra provar que a gente tá na Bahia, né? Eu vou mostrar ali o que a Luciene já comprou hoje de manhã na feira. Um molhinho de coentro. Olha, Alexandrina, da sua horta, ó. O coentrinho mexido. O Chico trouxe na mochila dele. Trouxe na mochila, o de Chico. Presente pra Bahia. Porque na Bahia tá em falta. Tá em falta de coentro. Ela vai falar, esse pessoal não me esquece. Não. Mas ela adora, filha. Ela gosta, adora, né? Quando ligam, é. Eu tentei ligar pra ela, mas não consegui. Por quê? Não sei, não consegui. Mas vamos tentar então, enquanto a gente tá esperando aqui? Vamos tentar. Bom, daí você corta as tirinhas. É. Corta assim. Fica melhor pra assar. Agora aqui, Chico, eu faço assim, ó. Coloco uma. Ih, vai muita banana aí, né? Vai. Agora eu coloco outra camada. Ah, você coloca outra. É. E acho que não vai nem pra, não dá pra pôr queijo. Mas não põe então. É, porque vai já tá... A gente deixa a opção pra pessoa, né? É. Aí em vez de colocar sem querer banana, põe o queijo. Você vai botar mais uma camada, né? Vou. E tem que deixar essa pegazinha aí de metal pra fora? Tem. Né? Senão você não consegue, e, né? Senão não consegue puxar na hora que ele estiver pronto. Minha sogra gostava muito desse cuscuz, ela falava... Ela que ensinou. Ela que me ensinou, mas... Tudo eu aprendi com ela. É, o cuscuz, o pão de queijo. Ah, é? É, aprendi com ela. Pronto, aqui agora já tá pronto, Chico. Ah, então nós vamos ter que fazer duas levas, né? É. Ou você vai guardar pra outra vez, aí? Tem que fazer duas, né, pra não... E aí ele aguenta na geladeira isso aí? Aguenta. Não, aguenta. Eu tô falando aquela outra que você misturou com leite já. Aguenta. Aguenta? Aguenta. Ah, tá. Aguenta. Não estraga então, não. Não é perdido não. Não é perdido não. Prontinho. Ah, a banana fica em cima fica. Agora. Ótimo. Fica agora tampar e pôr pra assar. Pra assar. Cozinhar. Não, eu vou falar igual a baiano. Vamos assar o cuscuz. É. E vamos esperar assar. Esperar assar. Ok. Esse aqui dá pra fazer até outro. Ô, Luciene,
Enquanto a gente espera o cuscuz assar, né? Você podia contar um pouquinho sua vida, né? Conto, sim. Vamos lá, mas vamos. Aqui tá uma luz meio ruim. Então vamos pra cá. Vamos pra. Pode ser ali na sala? Ali na mesa lá? Sim. Ah, e o cuscuzeiro é fogo alto, né? Eu acho que eu vou baixar um pouco, porque aí cozinha a banana bem. É, mais devagar ele cozinha melhor, né? É. Vamos sentar. Vai sentar? É. Tá bom. Você quer sentado ou em pé mesmo? Não, sentado. Sentado melhor. Apesar que eu nunca vi você sentar, até eu cheguei aqui e nunca vi você sentado. Legal. Luciene, como que é seu nome inteiro, completo? Luciene Oliveira Barreto. Você nasceu que data? 12 de novembro de 74. Ah, 12 de novembro? Você é escorpiana, então? É, sou. Igual minha mãe, igual a Adriana. É? É. Sou escorpiana. Escuta, o lugar que você nasceu, na sua cidade, como que era? Era roça ou era cidade? É, sim, um povoadozinho, né? É. Hoje é cidade, né? Que hoje era uma cidadezinha pequena. Pequena, é. E o pai e a mãe faziam o quê? Meu pai era ferreira e minha mãe dona de casa. Ela trabalhava muito na roça quando a mãe dela era viva, né? Uhum. Mas aí depois que a mãe dela faleceu, ela foi para essa cidadezinha com meu pai. E aí ficamos por lá, teve a gente, o filho dela. Uhum. Depois cresceu, tudo se espalhou, eu vim para aqui para Porto Seguro, né? E você falou que seu pai era ferreiro, fazia o que assim, exatamente, o trabalho dele? Você via ele trabalhando? Vi, presenciei várias vezes ele trabalhando, ele batia levanca, sabe o que é levanca? Não, conte. É um ferro que ele põe lá no fogo, para esquentar e bate na ponta. Fica vermelho o ferro? Fica vermelho, ele bate para afinar um pouco, tipo uma faca. Pra fazer cerca de fazenda. Ah, sei. Cerca de fazenda. Pra cavar o buraco? Sim, chama levanca. Ah, levanca. É. E consertava arma pros policiais de lá da cidade, ele. Fazia um monte de coisa. Tudo relativo a metal? Tudo relativo a metal. Ele fazia esse tipo de trabalho aí. Mas ele fazia só isso ou fazia outras coisas? Não, né? Só isso. Era só isso o trabalho isso. Dele? Aí depois foi adoecendo até Deus levou. E ele morreu do quê? Ele fez a cirurgia da próstata, né? Uhum. Aí depois veio vários derrames, um atrás do outro, aí não aguentou. Não aguentou. Não aguentou e faleceu, né? E a mãe era dona de casa? Mãe dona de casa. Ela plantava alguma coisa? Plantava, criava pé de mandioca, era coentro, essas hortinhas, igual a Alexandrina. Igual a Alexandrina? Igual a Alexandrina. Eu, por isso que eu me identifiquei muito com a Alexandrina. Porque parecia com muito com minha mãe. O jeito de conversar, uhum. de dar risada total da minha mãe. Você não tem foto da sua mãe aí? Não, tenho, mas tá com minhas irmãs. Mas se tiver, manda pelo celular pra mim. Eu vou mandar pra você. Porque daí eu posso botar no filme na hora que a gente falar Chico, dela, eu né? Eu vou ficar agradecida demais. Eu vou botar a foto dela, é. Ah, quando eu vi a Alexandrina, eu falei, Zito, minha mãe reviveu de novo, tá viva de novo. Eu fiquei muito feliz, aí eu falei, não vou parar de assistir os vídeos deles, porque a Alexandrina parece minha mãe demais, a risada, tudo, até o formato de amarrar. Amarrar o tubante. O tubante. Mas a sua mãe gostava de fazer comida e dar pros outros gostava, também? Gostava. Porque a Alexandrina, a vida dela é isso. Gostava, minha mãe cozinhava muito. Cozinhava pra fora também, não? Não, ela cozinhava, assim, a família da gente era muito grande, a casa do meu pai era muito grande, era não, é grande até hoje, lá é uma casa grande, simples, mas grande, e ia muita gente. E meu pai tinha muitos conhecidos, esses povo fazendeiro, ia pra lá, ficava conversando com ele lá no cantinho dele trabalhar. Sim. Ele faz comida aí que vai chegar até o fulano sábado, né? Aí minha mãe ia fazer aquele tanto de comida. Chegava aquele senhorzinho, ficava conversando com ele lá na tenda, a gente falava tenda, né? Tenda? Era o lugarzinho que ele trabalhava. Sim. Aí, era separado da casa, não era? É, tinha casa e tinha o quintal, no quintal ele fez, tipo um puxadinho assim. Coberto do que, você lembra? De ternite. Ternite, já era ternite. Já era ternite, eu lembro. Já era mais moderno. É. E aí ele ficava lá trabalhando. Ele gostava muito de caçar, de andar assim nas matas também, caçando. Ele vivia mais disso mesmo. Quantos irmãos vocês eram? Ou são ainda? Somos oito. Oito? Comigo. Tá tudo vivo? Tudo vivo, com os irmãos. Tudo e vivo. Você dos irmãos é? Dos sou a caçula. É a menorzinha? É, a mais nova. Legal. É. E a casa de vocês era que jeito, Luciene? Você era de barro. Vocês falam sopapo ou taipa? É, taipa é barro, né? Que vocês falam hoje em dia. Então, me conta como é, porque ali eu te falo. Era dessas varetinhas, e te faz os quadradinhos assim, pô, colocava barro. Ou ia amarrava a vareta com Sim, cipó? Sim, com cipó e ia com barro. Com barro, já fiz bastante isso.
antigamente, né? Você fazia? Fazia. Meu pai colocava eu, minhas irmãs, meus irmãos, pra gente pegar barro na beira do rio, pra gente poder tampar um buraco, né? Quando chovia. Mas pra tampar buraco. Mas pra tampar buraco. A gente antigamente dormia naqueles colchão de capim, que tem um capim que é muito macio. Você lembra o nome, não? Não, não lembro do capim. Eu tava tentando, falei, ô Zido, eu queria lembrar o nome daquele capim pra me falar pra Chico. Era um capim muito macio que minha mãe fazia. Ela tinha o prazer de sentar assim no quintal e fazer aqueles travesseiros de capim. Mas era muito macio o capim. Não parecia nem que era capim. Mas como era o jeito dele? Era baixinho ele, não? O capim? Isso, é. Era tipo uma grama, Chico. Agora é macio demais. Lá na minha cidade tem. Não chamava membeca, não, né? Não, não. Ah, talvez você lembra. Depois eu vou perguntar à minha irmã. Pergunte para sua irmã e daí dá tempo de eu colocar no vídeo. Eu vou perguntar à minha irmã o nome daquele capim que a minha mãe fazia a gente buscar na mata para fazer esses negócios. Mas ele não dava na mata. Não, ele tinha não dava. Tinha que ser um lugar mais aberto, é, né? É. E a gente tirava aquele monte mesmo. Uhum. Fazia colchão, fazia travesseiro. Tudo desse capim? Tudo desse capim. A gente dormia de boa, ficava tudo de boa. E o gado pastava nesse pastava, capim? É bom de comer? Pastava, eles comiam. Ele comia e ficava baixinho o capim. Sim. Parecia que foi cortado. É, cortado com máquina, sim, né? Sim. Aí minha mãe falava, hoje é dia, vamos lá pegar esse capim e pegar lenha pra cozinhar. Sim. Aí a gente ia pra mata pegar lenha e esse capim era sacos que a gente trazia na cabeça, amarrava, fazia uma rodia e botava na cabeça e ia trazer. Ah, eu sinto saudade dessa época demais, há muito tempo. E aí a gente fazia, sentava com ela lá, ela enchia os, tipo, saco assim, pra fazer os travesseiros, e a gente ia costurando. O saco era aquele saco de algodão? De algodão, aquele saco branco. Sim, a gente, sim. Ela enchia e a gente ia costurando. Cada qual costurava o seu travesseiro. Ah, cada um fazia o seu? Fazia o seu travesseiro. Uhum. E o colchão ela mesmo fazia. Ela mesmo fazia, ela mesmo costurava. Porque e a cama? A cama não tinha, era cavalete. Cavalete do quê? De madeira. De madeira. Cavalete. Mas aí botava umas tábuas? Botava. Assim? Umas tábuas. Não, tábua não era ripa, não. Era tábua mesmo. Era tábua mesmo. Era tábua mesmo. E esse cavalete era o pai que fazia? Meu pai que fazia. Meu pai fazia e aí ela fazia essas camas pra gente. Botava e era cama firme. Era firme? É, não era cama de ficar assim bambiando. Era cama que a gente dormia eu e mais duas irmãs numa cama só. Ah, então ele fazia grande, né? Fazia grande. Como se fosse um estaleiro assim. É, exatamente. Desse jeito. Desse jeito. Legal. Banho vocês tomavam aqui, gente? Banho a gente tomava no rio. No rio? No rio. Sabão? Sabão era sabão de sebo que minha avó fazia. Sabão do quê? Sebo. Sabão de sebo? Sabão de sebo. Que é e era escuro, é? Era escuro. O sabão era... Ela não colocava cinza, porque eu lembro que minha mãe falava, minha mãe não põe cinza no sabão. Era, sei que era escuro, mas não era de cinza. Não é? Eu acho que ela colocava uma planta dentro do sabão. O melão de São Caetano? Eu acho que é esse aí. Bom, eu não sei se é o São Caetano ou se é Juá. Mas minha irmã sabe, eu vou perguntar ela. Pergunte a ela. Eu vou perguntar a ela qual que era. Eu gosto de saber essas coisas. É bom saber mesmo. Porque era muito bom. Essas aí eram as coisas que usava antigamente. Não tinha que comprar nada, né? Não. Sebo sobrava ali, né? Sobrava e era muita fartura antigamente, né? Que o pessoal matava gado, matava porco e falava, não, vai buscar lá no açougue e tal que eu dou pra vocês, um sebo pra fazer. Aí minha mãe falava, vou fazer sabão. E fazia o sabão e ficava sabão bom. Uhum. Espumava bastante, aí a gente tomava banho com esse sabão. Sei. Não estragava a pele, não estragava nada. Lavava cabelo, lavava tudo. Cabelo, roupa, prato. E como louça. É que era vocês tomavam banho no rio? Você tinha um canto assim pra vocês tomarem? Tinha. Ou vocês tomavam de roupa? Tinha um canto que podia tomar de shortinho, né? Camisetinha. Uhum. E se a gente quisesse ficar até pelado também ficava, mas como era. Mas aí é mais afastado. É, mais afastado. Tinha um poço assim, né? Aí minha mãe nunca deixava eu ir só pra beira do rio, porque ela tinha medo, né? Aí é eu, minhas irmãs, minhas primas, uma bacia de prato na cabeça, lavar prato, lavar roupa e aí de aproveitar já tomava banho. Ah, já lavava tudo. Já lavava tudo, já vinha tudo. E o corpo. Aí já vinha limpo e água pra cozinhar, a gente pegava também na lata, nos baldes, na cabeça. Que era do rio também. Era do rio, água muito boa também. Uhum. Hoje em dia não, que já tem água de rua, né? Que o pessoal fala água encanada, né? É. Hoje tá tudo mais fácil, mas antes era assim. E luz vocês tinham ou não? Era candeeiro. Era candeeiro? Candeeiro. Era candeeiro. Querosene? Querosene. Era aqueles de lata, assim, de lata, né? De lata. Eu tenho até um candeeirinho aí, que o Zito comprou, que eu tava com tanta saudade. Falei, ô Zito, compra um candeeirinho pra mim. Tem, tá. A Alexandrina tem na casa dela. Eu vi. Ela eu vi ela. Eu vi o candeeirinho dela. Aham. Uhum. E aí eu comprei um pra mim. E banheiro? Vocês tinham banheiro ou era no não, mato? Não, era no mato. Meu pai fez tipo um... Que aí foi... As coisas foram melhorando mais. Foi passando o tempo, as coisas foram melhorando.
Aí meu pai fez tipo assim, uma cavaleta assim, né? Fez um esgoto. E nesse lá todo mundo fazia suas necessidades. Uhum. Fez uma coisa de cimento e aí tinha um canão que dava lá pra, pra tipo, uma fossa, né? Ah, levava pra uma fossa. É, é. E aí fazia aí mesmo. Mas vocês usavam papel, o pai comprava, não? Ou era folha do mato? Não, não era papel higiênico. Era coisa do mato. Não, era folha de mato, folha de desses negócios de pão que põe pão dentro, esse papel de pão, de... Sim, né? Era. Sim. Usava, legal. Mas era isso. E remédio? Que quando vocês ficavam doentes, a mãe fazia, era chá. Certo? Era chá, era chá de noz moscada. Noz moscada? Noz moscada. Mas aquela semente que ela semente, ralava. Semente, ela ralava, eu lembro como se fosse hoje, ela ralava. A gente falava, ai, mãe, tô com uma dor na barriga, tô com uma dor de cólica, era, vai fazer um chá. Era só noz moscada. Ela, uhum, fazia chá pra gente, chá de cidreira, ela, dessa cidreira da folha grande. Sei. Você sabe o que é cidreira? Sei, sei, sei. Era o que a gente tomava, mas esses tanto de remédio assim, não... Não tinha muito, não. Mas época. E aquele mastruz que a mastruz, fala? Mastruz, mastruz também. Você lembra que era? Minha mãe falava que era, dava pra gente pra verme, né? Pra verme, é, isso, é pra verme. É bom pra verme. Era. Ela, minha mãe dava a gente pra verme. Mas ela dava pura ou dava com leite? Dava com leite. Ela, com leite. É, como é que fala? Amassava ele, tirava o sumo, né? E botava no leite e a gente tomava. Tomava. Né? Tomava. E você lembra que você sentia melhor quando sentia, tomava isso? Sentia, sentia muito bem. É. É, botava as vermes tudo pra fora. Mas você via os vermes aí? Via. Via as vermes tudo pra fora. Eu ia pra escola, vou chegar e falar, mãe, eu não tô botando as vermes tudo. Botei as bichas fora. E era muito bom esses remédios. Hoje em dia, quem tá tomando esse tanto de remédio de farmácia, né? É. Mas os de mato, assim, de que as mães da gente faziam, era muito bom. Uhum. Era muito mas bom. Tinha mais remédio, você não tá lembrando, né? Tinha, mas é porque eu não tô mais lembrada, mas tinha mais trançagem, remédio. Trançagem. Tinha trançagem. Trançagem, que hoje aqui eu não acho, que eu sou louca por trançagem. E você não acha aqui, ela? Aqui eu não acho, não. É, diz que tem na casa do tempero, mas eu não quero ser, que eu queria ela verde. E escola, filha? Tu foi na escola? Fui, estudei até oitava. Oitava? Oitava série. Aí mas tá... assim, era a mãe e pai que queria que você estudasse? Queria, é. Eles, quando eu saí, minha mãe ficou muito brava que eu saí da escola, que eu vim pra aqui. Você, né? Saiu da escola pra vir pra cá? Eu vim pra aqui, é. Vim morar com minha prima. Ela, você vai parar de estudar, a pessoa tem que estudar pra ser alguém na vida. Eu lembro como se fosse hoje, ela falava. Aí nunca mais estudei também, não. E o que você que queria ter estudado? Não? Queria, queria, muito queria. Mas o que você que queria ser? Assim, pra ter estudo, de certo, você queria ser alguma coisa. É. Ou não? Um sonho que a gente tem, né? É. Eu pensava muito em ser dentista. É mesmo? Era. Quando mas dá tempo ainda, não dá? Será, Chico? Será? É. Ué, quantos anos você tá? Eu tô com 4'4". Dá? Ontem eu vi na internet uma mulher de 90 anos que tava estudando. Estudando. Eu vejo passando na televisão mesmo umas pessoas estudando e se forma e então, faz faculdade, faz então. Tudo. Eu vou ver, né? Vou ver aí se ano que vem agora eu volto a estudar de novo. Mas Porto eu queria. Seguro tem? Escola? Tem, aqui tem, mas, no Arraial. Mas tem faculdade. Não, mas faculdade. Faculdade é Eunápolis. Aí tem que ir pra Eunápolis. Tem que ir, né? Pra Eunápolis. É, aí é um esforçozinho, é, né? É. Mas vale a pena, né? Se a pessoa tem força de vontade, vale a pena. Vale, né? O, a casa de vocês, você falou que era de pau a pique, que eu chamo, é, né? É, você falou de taipa, é, né? É. E a cobertura era do quê? Rapaz, essa cobertura do. Eu acho que era ternite. Você acha que era ternite? Porque quando chovia fazia muito barulho. Então devia ser ternite. Era ternite. Ou era de metal, pode ser. Ou também, era, né? De metal também, pode ser, que eu não prestava muita atenção, mas eu falava, mãe, que barulho é esse? Eu falava, tá. É por isso que eu tô falando que é de ternite. Você sabe o que é ternite? Eu sei. Então, eu sei. Pois é. Que fazia as caixas d'água. Sim, antigamente, né? Sim. Aí era muito barulho quando chovia. Então, ou era ternite ou era. Isso que você falou aí. E também. A casa devia ser quente, né? Quente demais, era quente e também não era tão grande. Hoje ela é grande, né? Que uhum. Meu pai, conforme as coisas foi melhorando, aí foi crescendo. Mas antes era quente, era pequena e a gente dormia tudo embolado, não tinha geladeira naquela época. Não tinha geladeira? Não tinha geladeira, a televisão era preta e branca, pequena. Ah, mas tinha televisão? Tinha, meu pai comprou, quando comprou foi uma bestagem da gente aqui. Nessa casa a gente sentava todo mundo no chão pra assistir. Uma televisão de bateria, você, ou era pilha? Não, era ele. Eu lembro que meu pai falava assim, vou botar pra carregar, vou botar pra deve carregar. Deve ser no carro, ou se não alguma outra coisa. Eu lembro que ele comprou essa televisão e o homem falou, põe pra carregar, senão vocês não vão assistir nada. Mas era de carregar ela, uh-huh. De carregar a televisão. E era uma bestagem que a gente ficava. O que você gostava de assistir na televisão? Eu gostava de assistir os programas de Xuxa. De Xuxa? De Xuxa, logo quando começou de Angélica. Angélica. Gostava muito, eu não saía de dedicar só assistindo esses programas. Uhum. Ficava o tempo todo.
Os irmãos seus, os irmãos estão para onde agora? Lá em Potira, agora, nessa cidade que é... Eles não saíram de lá? Não, estão todos lá. Mas algum trabalha na roça ou não? Esse irmão, tem um irmão que ele faz a mesma profissão do meu pai. Sei, ferreiro. É, que ele trabalhava de segurança pro prefeito lá de Potiraguá e foi levar o prefeito na fazenda, ele mesmo atirou no pé dele. Deu um tiro, a arma disparou no pé dele e amputou a perna dele. Do prefeito? Do meu irmão. Do seu irmão? É. Mas mesmo assim, ele ainda trabalha. Assim, não pro prefeito mais, tá? Mas... Ah, ele era segurança do ele prefeito era segurança e atirou na perna dele sem querer. A arma disparou, foi. Ai, e aí amputou a perna dele, mas hoje ele ainda faz o mesmo serviço que meu pai. Ali amputou a perna? Amputou a perna. Caramba. E meus irmãos todos moram lá. Uhum. Só tem um que mora em Barreiras, que é o mais velho. E aí as outras moram tudo aí. Uhum. Então todas aí. Eu tenho irmã que é surda e muda também. Lá também? Lá também. Surda e muda ela. Então, mas... Luciene, você ia falar alguma coisa? Não, não. Luciene, Opa, parece que o Zito tá chegando. Chegou, aí, né? É, chegou. Então depois a gente continua nossa conversa. É, eu vou perguntar pro Zito e pra você junto. Tá, as perguntas tá, que ia sim, fazer. Sim. Que acho que passou só uns 15 minutos ainda. É, é. Opa, pode entrar, pode entrar. Pode entrar, Zito. A gente chegou com o netinho, o Ravi. Aqui tá é a nossa vida, minha vida mais de Zita, Ravi Lucas. Ravi Lucas? É. Uma melancia fresquinha, o cara passa na hora. É, tá, que mais chique batendo papo aqui. E aí, Ravi, você vem passar o domingo com o vô e com a vó? É? É bom aqui? É. Você gosta da vó? Legal. Já entrou de férias. Parece que ele tá com sono aí. Você tava dormindo? Vou botar aqui pra gelar, ó. Vai endurecer. Não, Zita, põe na geladeira lá. Se não esquece aí. É, né? Aí fica ruim. Legal. Pode agora? Pode, pode. E aí, Luciane, uma meia hora já... Meia hora. Meia hora já se passou. Já. E já tá prontinho. E você sabe pelo cheiro que tá bom. É. Mas acho que eu vou deixar ele mais um pouquinho, dá tá? Dá pra deixar mais um pouquinho, porque a banana ainda não tá, né? Não tá. Eu vou deixar ele, pode tampar? Pode. Então, você falou que se ele passar o tempo do cuscuz não estraga não, né? Não. Não, não tem água, ele não fica nem puro. Ah, enquanto tem água, é, né? É, enquanto tem água. Beleza, então tá. Então aí vamos esperar mais um pouquinho. Dá pra esperar mais um pouco. A banana tem que derreter, é isso? Tem que cozinhar mais um pouco pra ficar molinha. Pra ficar molinha. Molinha, é. E soltar mais o doce também, e soltar né? Soltar mais o doce, é. Legal, então esperemos. É. Mais um pouco. Legal. Agora já tá bom. Tá mole, amoleceu? Já, ó. Ah. Olha o cheiro do carro. É. Tá bom já. Ó, tá com cheiro de leite de coco e de cuscuz cozinhado. Uhum. Ou assado. Qual que é certo? Pode tampar. Pode desligar? Pode fazer assado também, você não pode? Fazer o cuscuz assado? Eu acho que sim. É, mas daí tem que ter a umidade dentro do forno, senão ele vai ressecar, né? Ele resseca e fica mais seco, né? Não fica que nem é cozido assim. Ô, dona cozinheira, a gente vai comer agora isso ou vai esperar esfriar? Você gosta quente ou frio? Eu gosto quente, que a manteiga derrete. Não dá pra comer não, pai. Frio não dá pra comer? Aí já que tá aí. Quente, tá falando quente, demais. Mas eu gosto quente, ela né? Gosta aqui, então eu queria... Você vai comer? Eu vou. Então nós vamos... Você come e eu depois eu quero experimentar, tá bom? É igual a Alexandre. Aí eu dou a câmera pra você ou pro João aí pra segurar. Tá, deixa eu pegar um prato aqui. Faça em sua casa, tá uma delícia. Não, minha filha, isso é depois. Oh! Não é agora. Tu tá muito adiantado. Não dá um pão de prato aí. Depois que a gente fala isso. É. Deixa eu ver se tu consegui colocar aqui. Pode. É bem Alexandrina mesmo, viu? Na hora de filmar, já na hora. Na hora da filmagem já aparece o barulho. Então. Não vai atender? Vitinho, eu tô ocupado, eu tô filmando aqui agora. Tô filmando, liga depois. Vem aí no canal do Chico aí, Chico Abelha. Não, mas só vai aparecer isso aqui perto do Natal. Isso aqui vai ser o presente de Natal de vocês. Ai, que legal. Porque eu não consigo colocar agora. Ei. Eita, agora vai sair. Pode, Chico? Pode. Opa. Opa. Ó. Nossa, durinho, hein? Tchau. Belezinha. E? O que é isso aí? A gente tá filmando com o Chico, menino. Ah, nós estamos filmando, nós estamos filmando. Chico Abelha aí. Eu sei o que é daquela mulher lá. Oh. Eu que é daquela Alexandrina. Alexandrina. Tudo bom, Vitor? Tô filmando sua sogra aqui. Sua mãe? Sua mãe, desculpa. Ah, você também erra, viu, Chico? Eu também erro.
Vou cortar, pode deixar que eu corte essa parte. Oi. Legal. Agora eu vou me servir, né, Chico? Oi? Me servir agora, vamos, né? Eu primeiro isso. Ou você primeiro? Não, você primeiro. Tá. Não, se tiver ruim eu nem como. Vou passar aí na... vou ver se você vai aprovar. Vou ver se eu vou aprovar. Ganhou. O cheiro tá bom, viu? Tá bom, não sei se... meu Deus. Não sei se eu vou comer churrasco, não. É com esse cuscuz aqui. Esse cuscuz maravilhoso. Tô fazendo cuscuz aqui. Assado, ele tá todo assado, ó, Chico. É. Vamos assar uma picanhazinha agora. Vamos assar uma picanhazinha aqui agora no instante. Ah, você vai botar manteiga. Eu ponho a manteiga assim, ó. Que ela derrete, ó. Sim, vamos assar a manteiga. Chico é um amigão nosso aqui. Ainda tem convênio com ele há muito tempo. Tem convênio. Eita. Falou então, mano. Até um bom dia. Vou experimentar, tá, Chico? Vai lá, vai lá. E Ravi não gosta, Ravi? Gosta, Ravi, de cuscuz? Não é muito baiano esse aí, não. Eu, né? Eu vou me abrir esse cuscuz esse aí. Ó, oh, Alexandrina, tá uma delícia, viu? Vou me abrir. Tá querendo te xaroqueada, Alexandrina. Mas não vai conseguir, não. A senhora é a original. Muito bom. Tá ela, bom? Ela muito vai demais. Falar, tá bom, seu Josito, ainda bem. Não tá tão doce. Ô Joãozito, tu não vai comer agora não, né? Comer um pedacinho também, né? Então coma, pra dar pra... Isso, gostei. Apareça lá, vai ficar ao lado da mulher. Não, mas o costume da mulher aí, eu sou acostumado já, viu? Já é. Mulher, já tá cevado, né? Cevado. Comer um pedaço também dele. Isso. Seu prato. Ah, tu não vai tirar do dela? Pensei que ia pegar essa. Eu pensei que você ia comer um pedaço, era uma garfada. Ele quer um pedaço inteiro, né, meu? Ó, o cheiro tá delicioso, o cheiro viu? Tá bom, viu? Muito bom. Cheiro de milho mesmo. Ah, e o gosto também. E a manteiga que você usa? Manteiga mesmo? Ou é outra coisa? É, rapaz. Você também tá copiando a Alexandrina. Manteiga, você né? Você é manteiga mesmo, né? Então, mas deixa a dona Alexandrina tranquila, porque ela não consegue... Não consegue, né? Tá. Cheiroquear ela não, porque a dona Alexandrina é original, é né? Original, é. Ah, ele também come com manteiga lá. Manteiguinha. Então, mas pra comer com manteiga é bom comer quente, porque aí a manteiga derrete, né? Eu gosto quente. É igual pão, assim, uhum. Coloca no pão, a manteiga derrete. É. Muito bom, viu? Bom, agora você pode falar. Gostou mesmo, gente. Faça em sua casa, está uma delícia. Agora sim. Te cheirou que é, Alexandrina. E aí, João, tá bom hoje? Boa, ou ficou boa. Melhor porque ela tá filmando? Já caprichou, colocou mais ingrediente agora, né? Colocou mais ingrediente, né? É. Ih, não quer aparecer, não quer aparecer. Ele não quer aparecer, não quer aparecer. Bom, aí vocês terminam de comer aí que eu quero comer depois, tá? É bom demorar mais que aí dá mais vontade, né? Tem até um cachorrinho no filme também, né? O Zulu, é o Zulu, né? É o Zulu, é. O Zulu só pega o resto das coisas. A tia minha aqui não gosta de participar de filme, não. É não, né? Eu já filmei ela, já. Já filmei. A negra, né? É. Quem, vou pegar um prato pra vocês. Quem que vai ser o filmador? É você ou eu. Lucene? Você, Ravi? Ravi tá não. Oh, deixa ele, deixa ele. Você sabe, Ravi. Quer filmar eu? Só que eu vou ter que ajoelhar, né? Porque senão eu vou ter que olhar pra baixo. Quer filmar mesmo? Quer então, não? Quer não? Por que não? Ele vai deixar essa cama cair pesada, não deixa a Lu. Vai. Ele aguenta. Deixa o Lucene mesmo. Não deixa cair não, você. Mas já pensou pra ele que façanha filmar? É. Ah, vem aqui, Ravi, vem cá, vai. Vai, Ravi. Vem cá, vem cá. Vem cá, eu vou te explicar como que é, tá? Tá bom. Eu seguro aí pra ele aqui. É, eu, faz o seguinte, a Luciene me serve. Tá. E depois eu abaixo, porque eu vou ter que abaixar pra ele. Tá bom. Pra dar altura. Olha lá, olha a felicidade dele que vai filmar, olha lá. Tem que deixar. Tem que confiar, né, Ravi, que você vai conseguir segurar. Ah, Chico, toma. Nossa, não, você tá fazendo igual a Alexandrina. Bota um pedaço de magro, filho. E a cervejinha, você toma, Chico? A Adriana toma, eu não. Ela toma. Ué, Chico, pouquinho assim, a arma aí não vai assim, valer, é. Não. Minha filha, não vai ter churrasco daqui a pouco? Vai. Como você quer que eu coma churrasco se me dá um pedação? Vem cá. Ó, manteiga, você come? Não, não precisa de manteiga, não. Ô, Ravi, ó, esse aqui vai ser meu filmador, eu vou ter que abaixar, vem cá. Isso, ó. Tá vendo que aparece aqui? Daqui a pouco eu vou aparecer aí, ó. Isso. Segura uma mão, você põe aqui na frente. Sim, isso aí, isso aí, isso aí. Beleza. Tá aparecendo eu, Ravi? Tá? Eu tenho que ficar da sua altura, né?
Ó, eu tô com ele é baiano, não? Você é baiano? É, baiano. Ou eu tô com filmador baiano? Filma direito. Tá aparecendo minha cara aí? Tá. Gente, isso aqui é muito bom. Ele não vai descarregar, não. Tá delícia. Nossa, Luciano, tá uma delícia. Ficou bom, Chico? Bom demais. Mas eu vou falar pra você, dá vontade de comer com a mão. É, com a mão mesmo. É. Pega o rosto. Eu tava filmando minha barriga, rapaz. Aí. Aí. Ah, agora sim. Isso. Gente, essa banana da terra é maravilhosa. Você viu, Chico, como fica bom? Bom. Muito bom. Bom demais. Só posso falar que tá uma delícia que faça na sua casa. Não sei se vocês vão conseguir fazer, porque... Faça em suas casas, tá uma delícia. Com banana baiana de verdade, é outra coisa. Vocês vão gravar o açúcar doce da banana, por isso eu não coloquei muito doce. Olha aí, ó, tem que aparecer, cês, rapaz. Vocês vão gravar por aí tá bom, Ravi, aí assim tá bom. Cês olha, não gravar. Ficou muito doce. Não. Nem parece que tem açúcar. Tá muito bom. Muito bom, achei também. Luciane, parabéns, viu? Nota quanto, Chico? 10! Alexandre, a mulher me cheirou que eu mesmo, velho. Eu vou comer inteiro, gente. Aqui, ó. Tá bom demais. Ó, depois eu vou fumar a volta. Vamos lá na praia agora? Vamos tentar falar com a Alexandrina? Vamos? Vamos lá. Deixa eu só acabar de comer aqui, ó. Ali, ó, tomando sol. É, tá pertinho aí. E aí vocês dois, vocês não querem ficar pertinho um do outro? Nós fica. Vou fazer uma cena do casal, né? E aí, casal? Beleza. Olha, gente, olha o lugar onde o João e a Luciene moram. Gente, é só pra fazer um pouquinho de inveja pra vocês. É, Alexandrina, vem com o Valdomiro tomar um banho de praia, o convite. Só que ela falou que ela não põe maiô. Ela vai, a Adriana falou que ela vai pôr maiô. Não, mas eu acho que ela vai vir de roupa. Já, não, ela vai ter que pôr maiô, que a Adriana já até apostou com você. É, só que eu acho que eu vou ganhar, viu? Eu acho que a Adriana ganha, acho que a Alexandrina vai pôr maiô. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos ver se tem o sinal da Claro aqui pra você conversar ao vivo com a Alexandrina. Vamos ver. Vamos ver. Acho que vai ter, acho que vai ter, vamos torcer. Ai, tomara. Quando ela vai ver, quando ela ver esse filme aí, ela vai. É. Ela vai gostar da praia, ela vai vir aí qualquer dia com você aí. Vamos ver, vamos filmar a praia lá. Ela não pode fugir, não. Não, tá de boa aí. Ela tem que aparecer também. Ela é ela. Beleza? É, beleza. Bom, pessoal, nós estamos aqui em Arraial da Ajuda, na casa do Joãozito e da Luciene. Vocês viram a maravilha que é a praia que eles têm na frente da casa deles, né? É. Então nós comemos aquele cuscuz delicioso e agora nós vamos mandar os abraços. Primeiro, eu vou pedir para vocês mandarem abraço para quem vocês quiserem, né? Família, amigo, quem for. E aí depois eu vou ler um pouquinho dos abraços que a Adriana anotou, foram uns 6 meses. Eu esqueci, tava dentro da minha mochila. Olha lá, bola com vocês. Ravi, vem aparecer aqui, senta aqui perto da bola. Vem aqui na frente de bola, vem. Vem. Venha, não tem vergonha não. Fica aqui. Vai lá, quem que vai dar os abraços primeiro? Vou mandar um abraço pra minha irmã Mara Rúbia, Eliene, da Ajuda, Evanildo, meu cunhado Zé Baixinho, um abraço para Zezé, meu cunhado aqui do Arraial da Ajuda, para Ivanete, minha amiga, para Marden, para Diógenes, para todos que eu não estou lembrando agora, um grande abraço. Abraço! Um abraço.
E eu vou mandar um abraço aí também para esse pessoal aí, para Tiraguá aí, para a galera toda. Pra dona Alexandrina aí. Oh, isso, olha isso. Um abraço pra você, Alexandrina. E Valdomiro, Ivana e seu netinho. E um grande abraço. E um abraço pra Zulu também. O Valdomiro também aí, que ele faz uma costela muito boa, né? Boa. É, beleza, é nóis, viu? Apareça aí no Arraial qualquer dia. Você podia ir lá também, viu? Pra dar uma salgada. Legal. Aí é bom. É isso aí, moçada? É, é isso aí, gente. Valeu, tudo de você, bom aí. Você falou pra... Feliz Natal e Réveillon aí. É isso aí, Feliz Natal e Réveillon. Feliz Natal, Alexandrina. Pra você e sua família, que Deus dê tudo de bom pra vocês. Que vocês consigam os seus sonhos. Então, Alexandrina, olha o seguinte. Foi por Deus que eu vim parar aqui do lado da casa da Luciene. Aí ela descobriu que eu tava aqui, a gente se encontrou e viemos fazer a receita. Mas assim, ela tem um carinho muito especial por você, porque você lembra muito a mãe dela, né? É verdade, parece demais. É, e ela, a risada dela também não fica longe da sua, viu? É. Até o Joãozinho tá brincando. Quem sabe se a gente não é parente e não conhece, né, Alexandrina? Pelo menos de alma, acho que vocês são, né? Com certeza. Gente? Legal. Bom, agora eu vou ler mais uns abracinhos aqui que a Adriana anotou um tempão já. A Larissa Soares de Belo Horizonte. Um abraço. Abraço. A Roberta de Barueri. Um abraço. Abraço. O Josué e a Erli de Ibitinga, São Paulo. Um abraço. Paulo. Abraço. Aldis Bento, Marta Cruz e Cauane de Mato Grosso. Um abraço. Abraço. Sandro Black e Giovanna de Boquira, Bahia. Um abraço. Abraço. Alice Keishi do Japão. Um abraço. Abraço. Horácio Souza de Portugal. Um abraço. Abraço. James Oliver, de Guarapari, Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Geovane, de Sombrio, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. É, Nena Fogaça, de Martinópolis, São Paulo. Um abraço. Abraço. Leila Cruz, de Porto Velho, Rondônia. Um abraço. Abraço. Alda Maria, de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço. Cláudia Santos, de Curitiba. Um abraço. Abraço. Cristina, de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Dulce Ramos Amâncio, de Belfort Roxo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Paulo Abreu, não sei de onde me falou. Thalisson Rainer, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. E a Rosângela Santos, de Cláudio, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Moçada, e vocês que não receberam abraço dessa vez, sintam-se abraçados, porque a gente não tem condições de dar abraço. Fica pro próximo, né? Fica pro próximo. E se a Luciene quiser fazer mais receita, nós estamos aí, afirmar. Até quinta-feira eu tô aí, Luciene. A gente inventa, a gente faz. Obrigado, gente. Até a próxima. Deu um abraço, né? Rabi, dá um abraço pros seus amigos, Rabi.